Oi, gente do meu canal, Ana Júlia, e hoje eu tô fazendo mais um vídeo. Desculpa, tá sumindo, mas voltei chegando. Estou bem lindinha. E hoje, desmanchando as minhas tranças que eu fiz com vocês. Ai, que preguiça. Mas uma hora tem que desmanchar. E já tenho um penteado na mente, sabe? Vou comer lindo. Mas eu vou ter que desmanchar, tchau. Minhas tranças. E tem muita trança, então ali vou fazer um vídeo desmanchando as minhas tranças. Então já deixa o like, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. Se vocês querem mais vídeo novo aqui, bora. Botei pra prender essa parte. Já volto com essa parte prendida. Prendi. Agora eu vou tirar uma metade, né, pra eu começar aqui da frente. Eu volto com vocês. Voltei com a parte que eu vou desmanchar. Gente, eu vou começar aqui mesmo. Começar a desmanchar dessa parte. Aí eu separei, botei aqui, né? E bora. Peraí, deixa eu botar vocês em algum lugar e que dê pra vocês me verem. Peraí. Tá me vendo? Deixa eu ver. Vou começar desmanchando. Já tô desmanchando aqui. Vou botar assim, que é mais pra mim. Pior é que vocês. Peraí. Eu peguei a caixa aqui. Acho que dá agora. Não, piorou a situação. Gente, peraí, corta. Aí, gente. Aí, tô na primeira, vamos desmanchar. Eu sei nem que horas é. Gente, eu desmanchei um e eu já quero desistir, mas eu não vou desistir porque eu sou uma menina que não desiste fácil, na mais parte do cabelo. Eu vou tirar essa parte e botar pra desmanchar. E tem muita trança, viu, gente? Não é pouco, não. Não é pouquinho, não é muito. É a única parte que, gente, eu não sei se você tá me vendo. Tá. Tô aqui. Eita. Que preguiça. Bora desmanchar. Boa noite, Adel. Só a gente voltou aqui ao palco. Fizemos essa vídeo. Apesar de ter.
Já desmanchei outra aqui. Bora para os outros. Ainda falta o quê? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Falta 8. Aqui 7. Gente, quando eu tiver no 5. Deixa pra lá. Tomara que não fique até a hora da manhã, né? Desmanchando esse cabelinho. E a trança é fina, gente. Eu vou que desmanchar e vou molhar. Vou lavar ele hoje mesmo. Eu vou fazer o penteado hoje mesmo. Mas eu só vou gravar eu desmanchando só. Como é que a mãe ainda deixa uma criança com uma pessoa? Você vê que ela é doente. Você olha para um homem, você não sabe ainda se eu só vou gravar desmanchando, penteado, não sei. Aí eu gravo outro vídeo hoje mesmo, eu penteando meu cabelo. Mas desmanchando, eu não vou mostrar tudo. Porque, oxe, eu vou ficar muito mais tempo aqui. Fazer um falar, né? Se você falar, você vai fazer uma mais leve. Tem um pequena porque eu cortei meu cabelo. Eu não sei o que vocês sabem, não sei o que eu contei pra vocês, mas eu cortei o cabelo. Na frente, atrás não. Aí as tranças ficam pequenas. Mas é por isso que eu tô fazendo trança, pra ele crescer. E ficar saudável. Eu tirei porque eu pranchei meu cabelo, gente. Aí eu tô sumida porque eu pranchei meu cabelo, eu viajei. Mas ok, pranchei meu cabelo. Em um dia só, eu pranchei meu cabelo, depois eu tirei. Aí eu tive que cortar meu cabelo. Fazer uma semana já que eu pranchei meu cabelo. É, fazer o quê? Esse aqui é que eu já desmanchei, aqui é o que eu desmanchei. Só falta 3, 4, 5, tá vendo que eu sou rápida? Gente, eu sou uma pessoa. Eu converso, mas eu sou rápida. Eu tô tentando sair rápida. Como a trança é fina, eu vou devagar, porque pra não embolar, sabe? E quando a trança é grossa, eu faço mais rápido. Entendeu? Ele já desmancha logo. É bom trançar, ficar, mas ruim é tirar. Tem parte ruim da trança e tem parte boa. Boa é você fazer, ficar bonito e tal. A parte ruim é você desmanchar. Demora uma hora. Só falta 3. Não, 3 não. 3, 4. Falta 4. Isso aqui é 5. Tirei só a metade. Vamos ver como é que as coisas vão ficar a partir de hoje. Aqui eu cacheei. Atrás eu cacheei. Algumas metades eu cacheei. Fiquei sem paciência. Tô brincando, gente. Eu transei, né? Quer ficar feio. Mas tem gente que faz, gente. Cacheado, trançado. É tudo a mesma coisa, eu acho. Minhas costas já tá doendo.
Gente, eu já vou voltar já desmanchado esse. Gente, voltei aqui já desmanchado tudo. Nem namorou, né? Como vocês viram. Tá bem. Ai, meu olho. Ai, meu olho. Eu botei o cabelo no meu. Eita. Aí eu vou prender essa parte e soltar essa. Peraí que eu volto com vocês. Pronto. Prendi aqui. Agora bora desmanchar. Vou botar vocês aqui, né? Espera aí. Só pra ficar mais alto. Assim. E não. Não vai dar certo. Vai ficar aqui. Vai ficar assim. Isso é muito bom, né? Assim não. Assim. Eu tô ficando sem paciência, sério. Não sei onde botar esse celular. Deixa eu fazer assim. Aí, vai ficar assim. Bora. Que não... Como é que tem gente me vindo? Gente, eu voltei, gente, só pra ficar, tá bom? Eu voltei assim. Só pra... Dá pra botar o celular, entendeu? Isso. Dá pra xixi. Mais uma chave. Eu tô fazendo assim, gente. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Entendeu? Eu não, um, dois, três. Aí eu vou fazendo, entendeu? Salomão vai ser o rei na pior que ele tá. Ele vai ter mil mulheres. 700 concubinas de 300 mil. Não, não. 700 concubinas. Mas eu tava com 300 esposas. Eu tô quente sem querer. Uma máquina?
Ele não era uma máquina, estava vendo o seu tamanho da bebida. Tá vendo? Aí eu vou lá mais três, mais. Peraí. Eu queria três. Aí tem. Três. Aqui tem três. Aqui tem mais três. Ai, gente, dá uma preguiça. Tá desistindo. Viu que tá dormindo agora. Agora que eu tô falando, tô estudando, tô dormindo. Que eu chego, como e durmo. Chego, danço. Que eu danço, né, gente, no Instagram. Eu bati em mim. Esqueci por aí. Eu vou bater dois. Eu tenho mais do que no YouTube. Ah, o meu. Você vai botar assim. A com dois N. Você bota A com. Aí Ana. Meu nome é Ana Júlia. Aí A, aí bota dois N. A, G, U, Leia. Aí depois você bota 3, 7, 3, 4. Que não aparecer, comenta. Aqui não apareceu. Aí eu vou botar nos comentários. Aí você vai lá e segue. Aí você vai lá e segue, gente. Vou botar aqui nos. Que, comenta assim. Achei. Ó. Que você achou, você comenta. Que você não achou, você comenta também. Fala assim, não achei, Ana. Aí fala, eu achei, Ana. Aí você fala assim, não achei, eu achei. Aí quem achou, comenta. Quem não achou, comenta também. Aí eu vou, as pessoas que não achou, aí eu boto. Aí vocês vão lá. Vou pedir de novo. A, 2N, A, G, U, Leia, 7, 3, 4. Ana Júlia, 7, 3, 4. É porque, que você botar Ana Júlia não vai aparecer, porque o meu é com 2N. Não, eu botei com 2M. É porque o meu nome não é com 2, Ana Júlia com 2M, o meu é só 1. Mas eu botei com 2. Gente, comentei o que vocês gostam de fazer. Gente, o que eu gosto de fazer é comer, dormir, estudar. O que mais? Eu gosto de fazer isso. Gosto de dançar. Gosto de comer muito. Gosto de dormir também. A minha cor favorita. Comenta aí suas cores favoritas. A minha é preto.
Eu tenho duas, preto e azul, mas o que eu amo mesmo, é preto. Pra preferir preto ou azul, eu escolho preto. Eu amo preto. Acho a cor preta muito bonita. É, como eu vou mudar, não vai ser... Talvez 2024. Eu me mude. Mas aí o meu quarto vai ser preto. Aí vai ser por causa de estrela. Eu gosto de preto. Aí também na minha parede vai ter o quê? As minhas fotos, bem ver minhas fotos agora. Só minha, entendeu? Não dos outros. Minha mãe, meu pai, minha irmã. Só vai ser minha. Eu tenho algumas. Aqui quando eu era bebê, eu vou botar algumas quando eu era pequenininha. E depois quando eu cresci. Porque as pessoas crescem, as pessoas não ficam pequenas pra sempre. Não fica bebê pra sempre, né? As pessoas crescem. As pessoas esquecem. Ou esquecem que as pessoas crescem. Tô aqui pensando. Tô aqui pensando. Que eu te... Esquece, gente. Esquece. Voltando aqui. Concentrar. Sério. Antes de eu ir pra 2024. Ano novo, eu vou cortar esse cabelo, em nome de Jesus. Antes de eu ir pro outro ano, eu ainda vou cortar esse cabelo. Porque, meu filho, gente, eu falei, mãe, eu quero botar trança. Eu vou botar. Eu posso até gravar, eu indo botar trança. O que eu vou botar, porque eu não aguento mais. Quando a pessoa não aguenta mais ficar penteando o cabelo, é eu. Eu vou botar trança. Trança. Mas eu vou deixar meu cabelo crescer primeiro, sabe? Ficar mais maior. Ele ficar desse tamanho aqui, mas... Porque meu cabelo tá muito pequeno. À frente. Porque quando eu tranço, ele fica grande. Ele cresce. Faz 4 dias que o cabelo trançado. É. Não é muito tempo não, mas... 4 dias. É porque eu tinha um penteado bonito. É o que ele mexeu pra isso. Mas também eu tive que fazer isso que já tava ficando feio. E, gente, eu penteei essa trança no sábado. Entendeu? Por isso. Não. Sábado, domingo, segunda, terça, quarta. 5 dias, né? É 5 dias que eu tô com cabelo. 5 dias. Porque quarta é hoje, né? Que eu tô desmanchando. É a fazer 6, que é amanhã. A Ju, não sei o que você tá sabendo. Minha escola, gente, tá tendo aula de sábado. Vai ter. No outro sábado eu fui de manhã. E nesse sábado também eu vou de manhã pra escola, porque tem aula. Eu falei. Desisto totalmente da minha vida. Tipo, de estudar,
não desistir de morrer, né? Estudar, ficar em casa sem fazer nada. Mas tenho que acordar pra vida, né? Porque eu tenho que ter um motivo, né? Pra ir pra escola. Todo mundo vai da minha sala. Meu Deus. Ou eu não queria ir, não. Às vezes eu não queria ir, não. Sábado é um dia que a gente tem de descanso. Aí só o dia de descanso pra mim, dormir é muito pouco. Não é passar muito rápido. Aí vai segunda, aí vai sábado. Ai, que merda. É, sábado e domingo é o único tempo que a gente tem com nossa família. Aí a gente vai pra escola. A gente tem o quê? Quase nada. Misericórdia. Misericórdia, não aguento mais nada essa vida. Essa vida comigo tá muito bem. Gente, eu vou terminar desse lado e volto com vocês. Tá demorando demais. Eu volto com vocês rapidinho. Voltei, gente, aqui já, ó. Desmanchado. Ó como ele fica. Ele. Oh. Linda. Agora eu vou lavar ele. Então, aqui, ó. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o like, se inscreve aqui no canal. Um beijo, tchau.